Antes de começarmos, alguém quer sair do elevador? Equipe Strike completa no local. Sim, senhor. Perícia. Capitão? Romulo. A perícia encontrou umas fibras no telhado e quer que vejamos. Quer que eu prepare a equipe? Vamos esperar e ver o que é primeiro. Certo. Sinto muito pelo que houve com Fury. Foi bem chato o que aconteceu. Obrigado. É sempre muito bom trabalhar com eles. Até agora não recebemos nenhum telefonema sobre. Nada que eu tenha feito. Registros. Antes de começarmos, alguém quer sair do elevador? Mobilizando unidades, 25º andar. Peraí. Eu só quero que saiba, capitão, que isso... Não é tempo! Pareceu meio pessoal.